mesmo sem esboçar qualquer reação, um frentista é baleado na cabeça durante um assalto a um posto de combustíveis em Campo Grande. Alô, Zona Oeste, o crime covarde foi registrado pelas câmeras de segurança do estabelecimento comercial. Veja na reportagem de Caio Alex. O vídeo mostra este Voyage branco chegando ao posto de combustíveis. Logo depois, um frentista se aproxima. Enquanto isso, outro funcionário começa a entregar os pertences para o criminoso, que está dentro do veículo. O bandido ainda manda a vítima dar outros objetos, mas o funcionário mostra que já entregou tudo. O suspeito aponta a arma, vejam no detalhe, e em seguida atira no frentista, que cai no chão logo depois. A ação do bandido aconteceu por volta das 9h20 da noite deste domingo e durou apenas 48 segundos. Todos nós, eu, você, a gente está sujeito a isso. O Rio de Janeiro hoje se tornou isso, né? Parece que virou rotina, né? O frentista foi identificado como Rafael Santos. Ele foi baleado na cabeça, socorrido e trazido aqui para o Hospital Municipal Pedro II, em Santa Cruz. Na madrugada, ele passou por uma cirurgia. Está internado no CTI. O estado de saúde dele é grave, porém estável. Mas ele ainda corre risco de morte. Essas câmeras do estabelecimento flagraram a ação criminosa. Olha o detalhe do rosto do bandido. Este posto fica às margens da Avenida Brasil. Já encerrou as atividades algumas vezes por causa da violência. A Brasil é policiada pelo Batalhão de Policiamento em Vias Expressas, o BPVE. Mas não há efetivo suficiente para policiar os 58,5 km da Via Expressa. O caminhão parado aqui, esperando na empresa liberar, porque tem uma escolta que vai escoltando pelo menos a gente nessa parte da Avenida Brasil, que é mais difícil para a gente, no momento, atravessar, até você sair dela e se dirigir para o seu local de entrega. Na semana passada, um arrastão terminou em tiroteio. A troca de tiros envolveu policiais e assaltantes. A ação deixou um morto e um ferido na noite da última quarta-feira em Bangu, na zona oeste do Rio. Os suspeitos teriam roubado um carro na Avenida Ministro Ari Franco e foram interceptados por PMs em um dos acessos à Avenida Brasil. Segundo a Polícia Militar, os assaltantes teriam iniciado o confronto após os policiais pedirem para que eles parassem o veículo roubado em um cerco realizado próximo à Rua Catiri. Quem passa pela Via Expressa frequentemente afirma que falta segurança na Avenida Brasil, principalmente nesse período de 5 meses de intervenção federal na segurança pública no estado. Estamos expostos a todo tipo de violência no Rio de Janeiro, infelizmente.